agora, eu nunca disse que era mentira, e nunca disse, porque uma vez, eu fui para a casa da namorada minha, aí quando eu cheguei lá, tinha uma cantoria, nós fomos para a cantoria, lá na Aguaribuna. Aí quando chegamos lá na Aguaribuna, aí a cantoria terminou por 10 horas, 10 e meia, aí viemos embora. Quando chegou lá, deixei ela e ia embora. Estão, aí não, bora dormir, bora dormir. Rapaz, quando eu cheguei aqui no Maracujá, aí eu disse, ainda sendo escuro, escuro, só com a lanterninha ré. Rapaz, aí lá se reúne aquele assobroso, aquele sobrou atrás de mim. Quando eu cheguei aqui embaixo, rapaz, aí a cachorreira lá, tem a cachorreira perto de mim, pega, não pega bêbado de xixi. Aí quando chegou bem na cabeça do alto em cima, deu o primeiro guincho, lobisomem, deu um guincho. Eu disse, vamos, vai só comigo. Na rareira, sozinho. Aí trezei, quando eu cheguei, aí passei, quando eu passei, ele passou para a estrada, que ele vinha na estrada e eu entrei na rareira. Aí passou direto e eu entrei para cá. Rapaz, nesse dia, foi o maior medo que eu tinha na minha vida, o medo daquele de morrer mesmo, foi nesse dia. Quando eu cheguei na casa da minha avó, eu dormi na casa da minha avó. Sim. Aí a minha avó perguntou, meu filho, meu filho viu o bisomem, não, tio? E não, ó. Eu escutei só um zoado dele da colégio. Meu filho, mas ele gritou, ele guinchou a colégio em cima da serra, na lareira do Felipe. Aí eu entrei pra dentro, mas só eu sabia, rapaz, quando foi, aí depois do botim, foi que voltou ao normal de novo. Rapaz, foi que voltou ao normal de novo. Aí quando na hora que eu cheguei aqui em cima, escutei um tiro lá embaixo, acabou que vai estar esperando. Deu um tiro dele, já tinha passado já. Aí ficou. É que foi no dia, só ia comentar, o lobisomem passou. Sempre o povo falava que passava sempre, deixa o lobisomem. Aí passou um dia, eu vim de lá também, quando eu cheguei assim, tinha assim, um meinho assim. Aí a loucura, mas só com a loucura, mas passava aquele no joelho que o bialô. Aí quando eu desci, quando eu descendo assim, defendo aquele ruto branco de chão. A minha companheira vai descer mais aí. Tinha saindo da banda borrista. Aí eu fui chegando, meus cabelos arrupiosos todinho, eu deixei meu tio cabelo grande, arrupiosos todinho, rapaz. Eu fiquei com medo grande. Aí quando eu cheguei, fui passando por ele aqui, passei, falei, não respondeu nada, quando eu reparei para trás, cadê? Não tava mais. Sumiu. Sumiu, rapaz. Um dos medos, daqueles medos de arrupiar o cabelo. Tu é doido, macho, rapaz. Eu só não correu, não? Não, eu não pude fazer ação nenhuma, não. Eu caminhei. Quando a gente trazia um pedaço de cana, quando passava na barra de cana, aí eu trazia um pedaço de cana grande assim, eu andava com a faquinha. A gente pedaço de cana, assim na mão assim, eu disse, rapaz, se vier agora, eu chutei nesse rolar no pau aqui, porque só nós dois, numa hora dessa, só nós dois aqui no deserto, deixar aqui, sem ter uma casa, sem ter nada. No escuro, só com a lanterninha aí. Aí, três, raposa, gostinha, coisa assim, a gente vê muito, mas só que coisa assim não faz beira a gente, não. Agora, isso faz beira a gente, isso faz as coisas, como a pessoa rir uma coisa que não é pessoa, a pessoa rir, aquela rir, o outro da pessoa, e fala aí, não sei a pessoa, pensa aí para ela mesmo, não rir mais ninguém. Rapaz, não é coisa boa, não. Aí, três receitas também, foi os medos, outros medos grandes que eu senti, muito, muito grande mesmo. Aí, passou, desde foi dos medos grandes que eu senti desse dia do lobisomem, e esse dia foi desse encante que eu ri de novo. Era como se fosse uma pessoa mesmo? Era, mas um branco, tudo de branco, aí uma pessoa quando eu ri, apareceu assim, a pessoa de branco, quando eu fui prestando atenção, quando eu cheguei perto, cadê? Quando eu fui, falei, passa que eu faço assim, que defesa assim, falei. Lá não viu o rosto nem nada? Não, eu tava com as cordeiras pra botar, só ri assim, vai, eu reparei. E ele não andou pra canto nenhum, desapareceu lá, eu risão, não sei se já era aquilo, risão da noite mesmo. Aí, era. Aí depois eu rindo, era para ir umas 11 horas da noite, a minha mulher tinha ido para Fortaleza. Aí ela, onde é que o meu menino? Aí ela foi e disse que eu vou esperar lá quando ela viesse, ela chegasse com a hora, ela ia para rir lá ainda, eu fui esperar. E esperei, nesse tempo não tinha celular, não tinha nada para a gente ligar. Aí esperei, quando foi umas 11 horas, 11, vai embora. A menina, não, vai embora, dorme aqui, nesse tempo não tinha estrada também não, era só a areia mesmo. Aí eu rim, peguei um braço de cacete, passei lá na deixei as casas todas, não era muro, era faxina. Aí eu peguei na casa do rapaz lá, peguei uma faxina, uma rara, tirei uma rara de barbeleiro. Quebrei e encoelho lá a mão. Aí quando eu cheguei a quando o autor, eu escutei assim uma coisa se arrastando, aí eu disse, ixi, o que é aquilo ali? Aí eu fui, aí ela saiu para passar por mim, quando foi passando por mim, se arrastando assim, se grossando no chão. E eu não tinha nem âmbito de bater o pau, eu não sei o que era, um negócio se arrastando, e passou por mim. Passou por o senhor? Passou por mim. Mas eu não vi o que era. Eu me arredei assim, essa não era uma coisa assim, um bicho, uma coisa vermelha, assim, um negócio grande, vermelho. Se arrastando. Padre Normato. Sim, não, era os caras mesmo. Eu fui que me arredei. Ele como o troço que ia, se arrastando por o chão, não saí do outro. Eu fui que me arredei assim, me arrupiei todo e fiquei todo outro medo grande também que eu senti. Foi. Aí quando passou, o senhor não olhou mais para trás, não?
Eu olhei para trás aí, mas aí continuou mesmo zoado. Aí lá na frente tinha umas casas, rapaz, cachorro, fizeram uma festa lá na frente das casas que tinha. Fizeram uma festa grande, mas já tinha caminhado já com a cabeça da ladeira. Aí quando cheguei aqui na cabeça da ladeira aqui, quase no final da estrada, aí eu muito cansado, aí eu andei depressa. Aí eu cheguei na cabeça da ladeira, aí escutei as cachorras na festa, para de lá, não sei o que era também, nunca ninguém me disse, eu também nunca perguntei. E foi um medo. Só que mesmo assim eu nunca tive medo de andar de noite não. Qualquer da noite, eu posso estar em qualquer canto da noite, aonde eu estiver. Tudo para andar com a lanterna, para andar sem lanterna. Até hoje é assim, o senhor não tem? Não tem não. Eu estando aqui, eu tinha que ver. Eu saí daqui assim, eu para ir para qualquer um canto. Eu anoitecer por lá e não tinha uma lanterna, não tinha nada, eu vim embora. Eu não tenho medo de andar de noite não. De anoitecer, amanhecer dentro de casa mesmo, aqui, quando sai bem para canto nenhum, onde que resto que eu faço aí na rua, e somente. Às vezes, dificilmente eu sair daqui para ir às vezes à casa de um amigo, é dificilmente. Fico somente dentro de casa, se é alguém nós conhece, não é, nós fica nisso mesmo. Sim, mas sim. Mesmo assim, com tudo isso, eu nunca tive medo não. É, nunca tive andar de noite não, com tudo isso que essas eu disse que eu vi durante a noite, eu não tinha medo não. É. E você que nos acompanha aqui no canal, você já viu algo sobrenatural, assim como o seu Antônio está nos contando aqui? Você já viu, é o que a gente chama de visagem, né? Que o pessoal fala, né? Visagem, lobisomem. Visagem. O seu Antônio está relatando aqui que, relatou pra gente aqui que ele não viu, mas ele sentiu que naquele dia era um lobisomem. E um homem de branco que, ao falar, a pessoa não respondeu e quando ele olhou para trás não tinha mais ninguém. Oh. É de arrepiar, né, São Antônio? E tinha que passar, para lateral tinha que passar aí, andar mais muito distante, bem muito aí. Bem muito, né? Era bem muito aí, além disso, eu tinha que passar por ele e falar e ir embora, porque eu não podia ficar meio de caminho. Sim, sim. Pois é. E foi o medo grande que eu passei, foi isso também. Mas e mesmo assim, não passou de andar de noite, não. Sempre por um. Qualquer coisa que eu tiver, eu vou continuar. Dá para andar, né? É, eu continuo andando, eu não. E a gente fica muito feliz em trazer essa história, mais uma história aqui no canal Jovaneco para vocês, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo e a gente volta aí com mais novidades aí na próxima semana, tá bom, pessoal? Um grande abraço a todos, muito obrigado pela sua atenção e até o próximo vídeo. Tchau, gente! Valeu, São Antônio! Tchau, tchau!